Dela, como eu não vou gravar nada hoje, querido, pode ficar calado de boa aí. Não, não precisa dizer nada, não. Só ficar olhando. Entendeu? Como é que tá tudo? Não, não precisa dizer nada, é só pra ter um contexto. E a família? Tá ótimo, a gente já sabe. Isso aí mesmo. Você não precisa nem perguntar, né? Que a gente tá acompanhando. E tem feito o que por aqui esses dias? Hã? Tem feito o que por aqui esses dias? Não, não precisa dizer não. É só pra manter a câmera ligada. Que hoje, não, só, hoje é domingo, né? Eu cheguei ontem de viagem, tô aproveitando a casa, né? Até que enfim, né? E a mãe, tá bem? Graças. Pai, todo mundo, né? Ótimo. Família, Minas. Minas, tô indo pra lá do mês que vem. Pão de queijo, tem feito. Vou trazer queijo pra vocês. Ótimo. Vamos fazer um pão de queijo aqui agora? Hã? Manda buscar o queijo. Agora, né? Vamos mesmo, sem resenha? Não estamos fazendo nada? Você sabe fazer pão de queijo? Não? E o Brasil, como é que tá? Você vai votar em quem? Ei, não responde. Foi o quê, professor? Como é que foi lá? Nova York. É maravilhoso. Só uma coisa. Como é que é? Não pergunte não. Não pergunte não. Ele me perguntou isso no off. Sério? Você faria numa boa, professor? Naquela paisagem? É mesmo, professor. Diferente. Olha a pergunta do professor. Qual foi a pergunta, professor? Lá na Big Apple. Sim. Não, pergunta não! É bom demais. É diferente? Pergunta papai. Papai é expert nisso, você acredita? Rapaz. Ele com certeza vai aproveitar aquela vida. Fantástico. Estamos aqui em uma discussão, Francisco. Essa questão de cabelo de mulher, tá? Como foi que você tava dizendo? Não, porque estavam perguntando se mulher tinha que ter o cabelo longo ou cabelo curto. Sim. Porque os homens preferem a mulher com o cabelo longo. Sim. E aí eu respondi, nenhum e nem outro. A mulher tem que escolher o cabelo que ela quer usar, pequeno. Longo, que não boi pra puxar, não cavalo pra ficar derrubando. Passado. Então tem que escolher o cabelo que ela quer. Uma puxadinha de vez em quando, assim, com carinho. Eita, pra dela, mano. É, e aí? Ela decide. Pega aí uma discussão entre cabelo e. Pega aí, o negócio foi pesado. Tem um requisinho também que não pode puxar. Você tem que dar uma. Não, se for um mega ré, não pode. Um carinho, viu um negócio estranho, não puxa. Entendeu? Hoje em dia tem que perguntar, agora, querida, é mega se ré? Na raiz mesmo, dá pra dar um. É o começo do diálogo. Você puxa cabelo mesmo, Liliana? Eu puxei tanto que minha garra dela caiu, ela cortou o cabelo dela curto. Melhorou 100% também, né? Ela cortou, o cabelo, você dizendo que gostava de puxar, ela cortou. O cabelo da Liliana é curto. Pega aí. Não, tá curto, mas dá pra buscar na raiz aqui. Dá. Você acha que mulher gosta de ter o cabelinho puxado? Pô, a Liliana deve gostar. Quando ela não gosta, ela dá um grito comigo na hora, meu filho. Você nunca puxou o cabelo? Você já puxei? Sim. Mas eu acredito que tudo tem que ser conversado, sabe? Porque também tem homem que é uma brutalidade, né, dela, mano? Também já chega puxando o cabelo da pobre, arranca o pedaço da cabeça. Não é assim. Meu amor, posso dar uns puxões no seu cabelo, uns tapas na cara, uma mordida na bunda. Porque tem que ter diálogo, né, dela? As pessoas não conversam, né, Fran? Esse é o grande problema. Não tem certo ou errado. Tem o que é acordado. Né? O que é acordado... Combinado. Tem que ter o combinado, né? Mas aí também, ao mesmo tempo, você se pega naquela parada, assim. E aí, vai conversar também sobre tudo, vai perder a magia do que acontecer, né? Perder a magia do acontecer, também se falar sobre... E aí? Não, mas... Você, deixar agir naturalmente. Ou você conversa ou você vai suavemente e vai ver se a pessoa Sim. tá gostando ou não. É porque uma chupada no imbigo, um dedo no cu, ninguém reclama. Mas tem que ter... né, tem que... Desculpa, pastor. É porque a gente também tem que, né? Porque senão fica tudo muito metódico, né? E aí, como é que vai ser? Vai chupar o vermelho. Tô brincando. Não, hoje a gente tá conversando. Não, domingo, né? Não temos o que fazer. Conversa besteira. Não é mapa pra seguir caminho. E o Francisco fica todo vermelho quando fala dessas coisas. Pastor, bem-vindo. Eu já saí dos três grupos desses caras aí. Você saiu dos grupos de vocês? Foi lá, foi? Meu Deus. Bom dia, saiu... Hã? Grupo de beat tênis, do nada, um negócio aqui. Não vou jogar, bom dia. Agora eu vou ter que falar. Homem que tem relacionamento não tem que estar em grupo com pornografia e sapato. Passado. Tem Passa. Que respeitar a mulher que tem. Passa. Você acha que tem? Eita, que climão. Não, gente, com... Que baixaria. Acho que tudo é conversar com um casal. Tem gente que não se incomoda com isso, né? Mas... Essa história de grupo é uma das coisas que mais separam hoje em dia. A Liliana não é jogar meu WhatsApp, mas ela tem acesso ao meu celular desbloqueado. Porque, meninos, vocês são héteros e eu gosto de saber também a curiosidade que rola no mundo de vocês, entendeu? Eu quero saber de tudo. Então me diga uma coisa. Mas se a sua mulher fizer um grupo no WhatsApp com as amigas e botar vídeo de cara, o que é que você vai fazer? Passado. Minha mãe vem manda pomba pra minha mãe. Dá paz, com asa aberta, assim, minha mãe manda pra minha esposa. Minha avó de 93 anos, manda também, minha avó de 93. Passado. Frão, o mundo mudou, querido, você tá arcaico. Vou ouvir.
Minha mãe recebe, Liliana recebe. Minha mãe mandou pra minha sogra mandou pro pastor da igreja dela. O pastor até hoje manda 1000 orações todo dia pra minha sogra. Não é sagrado. Tudo que é mais sagrado. Ela mandou errado. Mandou errado pro pastor, a pomba desse tamanho. Tem uma coisa também que eu vejo que acontece muito no relacionamento hétero. O homem que nunca posta foto com a mulher. E tá aí? Escondendo. Tem outra, viu? É. Ela tem que avisar logo. É mesmo? É, se não posta, Fagá. Foi, Fagá nunca posta em foto nunca dele. Imagina. Aí, você só posta foto de casa, né? Mas pega aí, Fagá, não. Tá falando, não, porque a sua foto é profissional. Tá sim, porque você usa o seu Instagram pra... Meu perfil não é pessoa física, né? Sim. Você é só minha linha de trabalho. Sim, mas e aí? Não, no caso que o Francisco tá falando, pessoas exibe na internet sem mostrar companheiro. Pronto, fica escondendo. Fica querendo se mostrar. Aí também o melhor é feito em off, né? Não, mas não é isso. Mas se você tem a sua parceira lá e você nunca posta foto com ela, alguma coisa tem errado, não? Claro. Tá escondendo. Claro. De um lado, você posta foto de todo mundo, da comida, de tudo, e não posta a mulher que você tá? Claro que sim, a mulher faz parte do contexto. Ela é a sim, mas o contexto principal quando você é casado. Sabrina do Rio Grande do Sul. Isso. De qual lugar? Sou de São Leopoldo. Um beijo pra quem? Pra Irlene. Irlene, gosto desse sotaque. Um beijo pra todo o Rio Grande do Sul, pra Irlene, pra todo mundo. Obrigada, viu? Beijão. E você chama onde, menino? São Paulo. São Paulo, beijo. Todo mundo está andando. Glória. Cara mais bonito de Maceió é pro gerente. Quem? Obrigado, gente. Ah, sim. Aqui, vamos analisar. Nenhuma. Não, volta foto. Do começo. É o Instagram do professor, é? Do professor. Olha. Nenhuma foto da mulher dele, ó. Passado. Ó. Você não é casado? Cadê a foto da sua mulher? Tá aqui, Natal, ó, tô Natal. Rodando, viu? Ó, parou aqui. Natal, meu amigo. E olha mais 15 pessoas na foto, viu? São meus filhos. Aí passado. Depois a sua mulher tá estressada em casa. Olha. Com raiva. Tá escondendo. Rapaz. Professor, eu tô no chão. Aí, ó. Rapaz, tá gente, aí. Olha, até chegar na cara da mulher... Passou um mundo, viu? Agora ele tá aqui. Oi. Oi. Quadro. Eu ando. Olha, o Fagá tem amigos que analisam o Instagram, né, Fagá? Analisam. Dizem o quê, hein? Eles fazem leitura do Instagram. Eles olham, ó, essa daqui não posta com o marido, tá em crise. Eu acho que ela tá em... Aí começa a analisar a relação dos outros pelo que olha. Gente, eu tô amando esse papo, vocês acreditam? Tem amigo meu que enfim. Tem amigos meus que a mulher obriga a postar fotinho rosto com rosto no perfil. Não sim. Pode ter a foto dele sozinha, tem que ser ele com a mulher do lado. Já pra mostrar que tem um relacionamento. Sim, mas você acha que na sua rede social é bom? Porque as mulheres se reúnem muito e batem muito esses papos entre elas. Não batem entre elas, certo? E é bom que eu pego héteros assim pra conversar sobre tudo e tirar dúvidas. Você acha que a pessoa ter a sua rede social é preciso colocar foto coladinho, rosto coladinho pra dizer que é casado? Ou não? Rede social não é de cada um. Eu não acho certo. Você não acha certo? Tem que respeitar a individualidade, tem que respeitar a pessoa que você tá. Independente de ter o rostinho ou não, se for fazer mas se errado, sua parceira coloca o rostinho dela com o rostinho no dela e você não coloca, não fica um problema, não gera uma crise também? Se ela coloca ou não coloca. Sim. Ah, tá. Mas é uma decisão dela de querer dividir a imagem comigo. O que é que você acha dela? Eu acho que a rede social retrata um pouquinho da vida da gente. Tô sentindo quando uma negatividade aqui no olhar, hein? Quando a gente não quer mascarar nada, a gente posta a realidade da gente. E aí, os jogadores de plantão que não devem julgar, tá ali, é pra compartilhar o momento, tá sempre pra desculpa. Gaguejou, errou! Tem um conflito rolando aqui, se gaguejou, errou, hein? Ei! Foi falar bonito. Calma, eu tô querendo dizer segurou o seguinte. Segurou 40 segundos de personagem. Eu acho que a gente... Passa, chamou de personagem, acabou. Que é isso? Que é isso? Pastor. Gente, que... Pastor? Ele acredita no que ele tava falando. Que é isso? No chão, pastor? Ô, gente, eu só acho que a gente posta na rede social que a gente... Ele postou na foto com a mulher. Vou postar agora. Tô errado. Foi postar. Eu mesmo não gostando de ficar com mulheres, eu sou apaixonado por mulher. Me diga uma coisa, quando a mulher tá um saco, ela tá um porro, você acha que isso é devido mais ao período menstrual ou porque o cara é um saco e tá refletindo nela? Uma boa pergunta. Mulher é reflexo do homem. Então, se o cara passa segurança, ela fica tranquila. Se o cara é um cara que conta segredo, chegar junto, ela fica confiando, fica preocupada, não tem ciúme. Se o cara é um saco, a mulher vai ficar com raiva, porque a mulher fica sempre refletindo o emocional do homem. E às vezes o cara quer que a mulher esteja feliz. E porque se o cara o homem sempre não tá é chato. Reflexo da mulher? Como passado. É? E por que o homem não é reflexo da mulher? Porque homem nasceu pra ser provedor, tem que ir na frente pra morrer pela mulher, pelos filhos, tem que dar a cara a tapa. Então é o homem que tem que levar toda a carga. A mulher tem que ficar atrás sendo protegida.
Então é você que tem que tomar a responsabilidade da sua casa. Não a sua mulher tomar a responsabilidade da sua vida. Achei um discurso um pouco machista. Passado, ei, vamos entrar em questões aqui. Ei! Por que você achou machista? Não, porque eu acho que as mulheres lutam tanto por direitos iguais. Né? E numa relação, ela tem que ser como os dois. Se o homem leva para a mulher uma carga negativa, a mulher também pode trazer para o homem a carga negativa. Tem que ser provedor, tem que ajudar a mulher. Não, a conquista ela vai muito além do que o dinheiro, vai muito além. É relacionamento. Gente, eu tô amando esse papo. E o que é que você acha? Dê sua opinião sobre isso. É machismo ou não é? Eu vou postar a foto da minha mulher, porque esse negócio vai dar problema para mim. Isso sim. Não, eu falo assim, a mulher pode estar chateada também em relação a qualquer outro motivo que não seja o relacionamento dela, mas o homem ou a mulher também tem a capacidade de tirar ela daquele estado. Então, às vezes ela está chateada no trabalho, ela está triste, ela está deprimida, está baixa astral, por outro motivo, mas cabe assim ao parceiro fazer com que ela saia daquele Ou a parceira. Eu não sei se eu estou sentindo uma defesa, uma redenção. Pega aí. Tem muita mulher que paga a conta, tem muito garotão pagando conta. Não, o Fagá se posicionou. É importante também a gente sentir, Fran, é o seguinte. Pergunta aí pras mulheres, quem deve pagar a conta no primeiro encontro? É o homem? Mas eu acho que isso é um ato de cavalheirismo e tem que acontecer. Isso é gentileza. A mulher sempre vai ser uma coisa linda. O homem provedor parece que é uma relação de troca. Que o homem tá comprando isso. Provedor. Passado, pagar você. Gente! Provedor é transbordo, é tipo assim, minha mulher trabalha, minha mulher tem tudo, mas eu vou dar minha vida pra ela ter ainda mais. Então ela gasta o meu e o dela. Mas o meu é meu e o dela é só dela. É o último romântico. Tu botou o dela no meio, a impressão dela. O dela é só pra ela. O dela é só pra ela. Gente, peraí, mas você acredita, mas você não acha? Uma opinião tá sem verdade absoluta. Você não acha que uma relação como essa, na qual você se coloca em posição de receber tudo, não chega um momento que fica pesado pra você e aí você acaba procurando em outras pessoas que tragam a leveza, já que você se colocou como provedor desde o início? Amor, pra mim, é sacrifício, é decisão. Então, quem escolhe entrar no relacionamento é pesado, é difícil, vai ficar cansado. E vai ter que... E quando a gente coloca amor é sacrifício, aí já não tira realmente o significado do amor? Pra mim, por ser cristão, Cristo foi pra cruz, o sacrifício perfeito por amor a gente. Então, amor é isso. É dar ao outro, muitas vezes, até o que ele não merece. É um saco debater com você. Chega um momento que a gente também vai pra puta que pariu. Você bota Jesus no meio da parada, cacete. Eu vou dizer o quê? Não existe também. Entendeu? Você chega, você joga abaixo. Você joga abaixo. Vai fazer o quê? O relacionamento não é a pessoa que você escolhe, é a abdicação de todas as outras. Eu acho que isso é fundamental. Sim, mas ao mesmo tempo, cara, eu quero debater. Tô afim de debater, tá fazendo nada. A Bíblia é difícil, eu quero debater, colocar minha opinião. Aí ele joga um versículo no meio, derruba qualquer argumento. Discutir com Deus não tem como. Não tem, é soberano. Pai do céu, Senhor, meu Deus. Não tem como. Ele suou cada foto. Você tá suado. A foto, então eu vou fazer o seguinte, já que virou, era pra ser um joguinho de tênis, de boa, me tomando, adoro esses papos, adoro. Já que virou um debate aqui entre os homens héteros falando sobre vocês, mulheres, inclusive, eu posso falar pouco, eu sou hétero, mas mandem perguntas pra eles. Vá, debatam com eles. Vou